E aí, pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal Menor MK Gameplay. Hoje eu estou trazendo pra vocês o GTA de Trap, beleza? Eu ia trazer o Vida de Jovem, mas o jogo acabou indo pra outro lado. Eu fui achando uns mods na gringa de skins. As skins dos Bloods eu achei no Google. Consegui achar através de um site, umas skins bem antigas. E eu consegui colocar no jogo. Tem muitas modificações, por isso que o jogo demorou pra sair. Se você postar no seu canal, deixe os créditos, porque esse GTA demorou muito para ser feito. Então, deixe o seu like, se inscreve no canal e bora pro vídeo! Antes de começar a mostrar as coisas que tem, eu quero explicar uma coisa. O jogo vai ter umas coisas brasileiras. Uma delas vai ser um Jeep Renegade, um Civic e a rádio de trap. A rádio de trap vai ser totalmente brasileira, porque quando o jogo for pra gringa, porque eu fiz esse jogo pra ir pra gringa, as músicas vão ficar um pouco conhecidas lá, se alguém de lá baixar, porque o jogo ficou muito gringo. E se você quer saber mais sobre o andamento do jogo, saber como ele era e como ficou, eu fiz em uma data vazia sem mod. Então, o progresso do jogo fui eu colocando mod atrás de mod. Carros eu peguei do mod em Guruji, beleza? E as motos também. Então eu vou deixar lá o nome dos canais dos mods, por exemplo, do PlayMG de trap, das skins, beleza? Eu só modifico. Então, se você quiser modificar do seu jeito, eu vou deixar os canais lá com cada mod que eu peguei. Quem assistiu as lives viu o andamento do jogo. E também eu coloquei bastante coisa legal. Então, seu like é muito importante e se inscreva no canal. A localização das casas que eu mostrar, as mansões, no meu Instagram. E qualquer dúvida também no meu Instagram. Eu vou deixar tudo na descrição do vídeo. Beleza? E assistem até o final, que vai ter o tutorial de instalação para não ter erro. E baixe de acordo com a sua GPU. Boa, tropa, como eu falei, agora eu vou mostrar as motos, certo? Essa moto aqui está no lugar do quadriciclo. Eu coloquei a skin invisível, mas com uma skin normal, a mão fica certinha no guidão por causa do handling. Quem monta GTA sabe o que é o handling, que é pra deixar o cara segurar com a mão perfeita, beleza? Então tá tudo certinho. Aqui é a primeira moto quadriciclo.
E eu vou deixar uma música de fundo aí pra vocês, já que é bastante moto. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold. Yeah. Outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. Long hair and you know that she's a bad chick. All the boys there can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. Baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight.
yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. Got a body like a cold thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a cold thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. Então eu tive tempo para colocar muita coisa. Então valoriza o nosso trampo, compartilha, se for postar no seu canal, deixa pelo menos os créditos, beleza? Eu quero que esse GTA vá pra gringa, porque até hoje eu não achei um GTA dos Bloods e Creeps e eu consegui fazer um, tropa, beleza? Para dançar você vai clicar no analógico aqui, ó. Eu deixei sem os botões só para me gravar, tá? Vai ter carros na rua, bastante. Vai ter os botões, eu só tirei pra me fazer a gravação que eu gosto de gravar assim. Pra dançar você vai clicar duas vezes no analógico, ao invés de agachar, ele vai dançar, tá vendo, ó?
Esse é o passinho aí que eu coloquei. Fiquem até o final do vídeo que eu vou mostrar o tutorial de instalação. Agora eu vou mostrar as gangues que tem no jogo, tá bom? Muito obrigado para quem assistiu até aqui. E se você não é inscrito, se inscreve no canal. E acompanhe as novidades no Instagram. Coming back.